Não está fácil para você, né? Seu coração está fechado. E você não consegue ver graça em nada e em ninguém. Alguma coisa aconteceu, e seja lá o que for, não deixe isso corroer a sua alma. Não compensa. Jogue isso fora. Liberte-se deste sentimento e verás como se sentirá leve. Mesmo sendo difícil, e eu sei que é, se supere. Você vai voltar a sentir a alegria bater forte no seu coração. Você vai voltar a sorrir de dentro para fora. Não deixe apagar essa luz que você tem. Nunca duvide que é possível que as coisas mudem. Isso é muito importante. Tenha fé. Tudo se refaz e contigo não será diferente. Não é diferente. Depende de você apenas. São as lágrimas do hoje que te farão perceber a força que tem para o amanhã. Olha, você precisa ter muita persistência. Nunca estamos preparados para superar. E na hora da dor, é difícil encontrar conforto nas palavras. Eu sei que é, eu já passei por isso. Nada do que as outras pessoas disser será capaz de fazer o tempo voltar e aquilo que te machucou não acontecer. A vida segue inabalável e cabe a você juntar os pedaços. Liberte-se desse peso. Veja como você está. Não compensa ficar assim. Não compensa você ficar desta maneira. Perdoe, peça perdão, vire a página. A vida é uma história linda. Não se prenda apenas a um pequeno trecho. Vamos lá. Eu sei que você consegue. Eu acredito em você.